Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje eu vou fazer uma tendência aqui com vocês. Como vocês sabem, eu tenho um grupo no Facebook agora, o nome dele é Conhece COVID. Estamos postando tendências, resultados e muitas coisas. Vocês também podem postar lá se quiserem, mas o post de vocês passa por uma aprovação. E hoje, gente, eu vou mostrar pra vocês como que é feita uma tendência. Que eu já falei antes aqui, como que as pessoas fazem, não sei o que, não sei o que, mas eu nunca fiz. E agora que eu aprendi a fazer, né, eu postei 2 dias de daily lá, semana que vem. Também, amanhã eu vou postar, segunda, terça, assim, até a gente achar alguém que possa fazer de manhã, a tendência do daily, eu vou ficar responsável por postar no meio da semana. Então, se você, depois de ver esse vídeo, achar legal fazer tendência, quiser fazer parte da nossa equipe e acorda cedo, ou também só quer fazer uma tendência, assim, entra em contato comigo pra fazer parte do grupo, porque a gente tá precisando de alguém que possa fazer tendência. Enfim, vamos lá. E eu esqueci de abrir o aplicativo pra gravar. Eu já escolhi o desafio que eu vou fazer a tendência, e o desafio é esse aqui, República da Moda. Vamos ler a história dele, e vamos lá procurar as inspirações. República da Moda. Frequentar o curso de moda no coração de Nova York era uma experiência universitária bem única. Em vez de ser amigas da República, havia competições de drag em vez de um campus, o Central Park. Sendo assim, não era de se espantar quando a festa de confraternização de calouros e veteranos se tornou um verdadeiro desfile de moda. Produz um visual deslumbrante para uma festa universitária de alta costura. Então a gente vai vir aqui ver os A gente vai ver os requisitos, que é uma bolsa dessas, tem muitas opções, bem caras. Uma joia cor-de-rosa, algumas opções também. E sandálias douradas, que daí é a mesma sandália, ou seja, a tendência vai ter o mesmo sapato, né? Vamos lá, então. Eu venho aqui no meu Facebook e eu pesquiso pelos dois grupos principais de inspiração. O que é isso, inspiração? Aquele negócio que eu já mostrei no outro vídeo. Tem esse aqui, COVID Addicts. Tem 49 mil membros. Gente, isso é muita coisa. Enfim, eles vêm aqui e eles postam a foto do desafio. Apenas a foto do desafio. Olha aqui. Fashion Sorority. Beleza. Tá aqui a foto do desafio. Tem 31 comentários das pessoas postando como enviaram os looks. Isso é antes de sair a tendência. Porque as pessoas fazem do jeito que elas querem, com criatividade, de acordo com os requisitos, e enviam os looks. Então a gente vem aqui. O que que eu faço, né? Eu dou uma olhada. Aí, assim, até agora não tem nenhum padrão nessas três primeiras. Enfim, a gente dá uma olhada por aqui, né? Nos vestidos e nos looks que as pessoas fizeram. E a gente vê se existe um padrão ou alguma coisa que apareça mais vezes, que são normalmente as coisas que vão pra tendência. Então eu dou uma olhada aqui, beleza. Porém, como tem só 31 comentários aqui, eu acho muito pouco pra eu analisar. Acho que não é justo eu me basear na comunidade inteira do COVID em 31 comentários. Então eu venho aqui no meu outro grupo, que eu sempre dou uma olhada. Esse grupo é um grupo latino, se não me engano. Tem muitos membros a menos, porém, gente, eu escolhi esse desafio pela quantidade de comentários que tinha. Tem Gente, eu olhei faz 5 minutos, tinha 191. Agora tem 193 comentários das pessoas postando o look delas. Então, assim, eu acho mais justo eu me basear nesses 193 comentários do que me basear nos 31. Agora que vem o trabalho braçal. Na verdade, agora que começa o trabalho braçal, porque ele só termina quando acaba de fazer a tendência, sabe? Porque, gente do céu, não vou mentir, dá trabalho, mas eu me apaixonei quando eu terminei de fazer minha tendência. Ela tava lá bonitinha, cara, ficou muito linda. Admito pra vocês que seria mil vezes mais fácil eu abrir o computador aqui e ficar olhando, ficar procurando as tendências ali ao invés daqui. Porém, né, gente, eu faço tendência no celular. Então, eu vou ser sincera aqui, vou pesquisar aqui, fazer tudo por aqui, porque é isso. Pelo menos a tela do meu celular é grande e cabe bastante coisa. Enfim, né, lembrando que é uma festa de alta costura, ou seja, os vestidos têm que ser formais. Óbvio que a gente dá uma pensada no desafio antes de vir pesquisar, a gente não pega qualquer coisa, então vamos lá. Começando, os primeiros comentários normalmente são os mais vistos e mais curtidos e mais copiados. Porém, esse aí não tem nada de curtida. Aqui, ó. Ó, já aparece aqui de primeira logo. Eu amo esse cabelo, quando chegar nesse nível eu só vou usar esse cabelo, mas enfim. Já aparece aqui 8 curtidas, esse look com esse vestido aqui de renda e esse treco por cima que eu não sei o que é. Então, assim, como eu vejo que já tem 8 curtidas, eu já fico assim, já meio que decoro o look dando uma olhada. Porque se ele reaparecer, eu vou ter que voltar nele pra salvar. Ok, vamos continuar dando uma olhada. Ó, apareceu esse vestido 2 vezes. E novamente apareceu esse acessório. Então já fica aqui, ó, na minha cabeça. Tem que ter uma boa memória pra fazer tendência, gente. Ou você vai ficar indo e voltando isso aqui, até daqui a pouco fecha. Daí você fica bravo, que tem que subir 193 comentários de novo. Ó, terceira vez que aparece o acessório.
acessório isso aqui. O vestido que se repetiu mais vezes até agora foi esse vestido aqui. De novo apareceu o acessório. Como eu já sei que esse acessório vai bombar e que esse vestido também está no meio das tendências, então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir aqui e salvar já esse vestido. Como esse vestido apareceu várias vezes junto com esse cinto, né? Aqui no caso não foi o cinto que apareceu, foi esse tulizinho, e aqui foi os dois. Eu vou salvar as duas imagens e depois eu vejo o que aparece mais. E bem legal que as duas são com cabelos de nível baixo, então já é alguma coisa assim que é melhor de mostrar pra galera. Vamos continuar dando uma olhada aqui. O mesmo vestido apareceu duas vezes com muitas curtidas. Como esse look tem 9 curtidas, esse aqui tem 3, é o mesmo look e já tem esse cabelão gigante, eu já vou baixar essa imagem, porque eu não sei se vocês viram as minhas tendências, mas eu mostrei elas aqui no vídeo, que eu coloquei no mínimo 5 looks pra galera se inspirar. Então, agora não vai ser diferente, eu vou pegar 2 principais e mais outros looks. Tá, eu só tô vendo coisas repetidas. Aquele vestido ali. Nossa, esse aqui ficou bonito mesmo. Depois de um tempo que você baixa nas tendências, as coisas realmente estão repetidas. É bem engraçado você ver isso. As pessoas já fizeram as próprias tendências baseadas nos comentários de cima. Eu normalmente acabo salvando 2 imagens do mesmo vestido, do mesmo look, pra ver depois qual que tá mais completa, qual que é melhor. E mais um aqui. Beleza. Agora que a gente já viu mais ou menos quais são os looks que aparecem, o que, que eu vou fazer? Eu vou procurar por aquele acessório aqui em cima. Não sei o que, que é aquilo, se é uma jaqueta, se é um casaco, não sei o que, que é. Mas aquilo lá apareceu algumas vezes, então eu vou fazer questão de tirar um printzinho dele e deixar na tendência. Achei. É mais um negócio chamado shawl. Agora uma coisa muito importante que eu esqueci é de tirar print do desafio pra eu colocar de fundo na minha tendência. Agora eu vim aqui na minha galeria e vou começar a organizar os looks que eu vou usar e que eu não vou usar. Agora eu venho aqui e eu vou cortar todas as imagens pra elas ficarem num tamanho padrão pra eu colocar na minha tendência. Outra coisa bem característica das nossas tendências é sempre escolher um cabelo ou dois que sejam do nível 1 ao nível 15 para colocar na tendência para vocês. Então, vou vir aqui e vou procurar um cabelo que se encaixe nesse contexto para poder usar como tendência. Eu achei 3 cabelos que se encaixam nesse tema meio universitário, meio grego, né? Como vocês podem ver, a maioria das coisas ali se remetiam aos gregos e tudo mais. Ok, vamos lá. Nós temos muitas coisas pra colocar. Na tendência, eu vou abrir aqui o aplicativo. E, gente, vocês vão ver. É agora sim que é o trabalho braçal, assim, real. Eu vim aqui no PixArt, que é o aplicativo que eu uso pra fazer as tendências que eu e todo mundo da página usa. Eu vim aqui selecionando os itens que eu vou colocar. No caso, eu vou selecionar só os looks primeiro. Depois eu vou adicionar os acessórios e o cabelo e tudo mais. Venho aqui adicionar um fundo, que no caso é a imagem do desafio. Tá ali atrás. E vou deixar no desfoque no 10. Assim, tá lindo. Agora nós vamos começar a organizar os looks. Aumentar mais um pouquinho. Prontinho, estão todos lindos aqui. Ainda acho que tá muito pequeno. Agora eu vou colocar uma borda em cada um deles. Gente, deu problema no aplicativo, vou ter que refazer tudo. Tudo bem, vou refazer aqui. Tá difícil. Pronto, coloquei as bordas, agora eu vou colocar o nome do desafio que eu esqueci. República da Moda, isso mesmo. Vou escrever aqui. Bom, essa cor da borda ficou um pouco feia, mas pra mudar é um... Gente, República da Moda. Agora eu escolho uma fonte e uma cor. Eu sempre gosto de fazer um gradiente. Adorei. Agora a gente escreve mais vistos e opções. Vamos lá. Agora, se eu começar a adicionar mais itens, ele não vai me deixar, então eu tenho que salvar isso daqui e abrir ele de novo. Agora a gente pega tudo que faltou e vamos arrumar tudo de novo. O cinto e esse negócio de pôr aqui eu não vou colocar como destaque, porque tá em praticamente as 5 fotos que eu coloquei. Só esse daqui mesmo que eu vou deixar como destaque, porque foi uma das coisas que apareceram mais.
Ok, agora a última coisa que falta é a logo no meu grupo. E prontinho, aqui está a nossa tendência. Demorou só 35 minutos para fazer. E hoje ela já está no meu grupo, você pode entrar lá. Então, gente, esse que é o processo de fazer uma tendência. Não é fácil, dá um trabalhinho, mas é tão bonito quando fica tudo junto ali. Eu ainda não achei tão bonita aquela tendência, fiquei um pouco triste, mas esse vídeo já tá muito grande. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever e de entrar no meu grupo. Tchau!